Nas redes sociais de Timor-Leste, vários vídeos dão conta de um escândalo que envolve o herói nacional, Xanana Gusmão. O clamor tem sido relevante, mas não o suficiente para colocar o caso nos jornais, rádios e televisões do país. Num dos vídeos, quando embarcava no barco que faz a ligação de Timor para Atauro, vê-se bem como Xanana apalpa o seio da funcionária que recebe os passageiros à entrada do barco. O apalpão é mal dissimulado, com um pretenso desequilíbrio, provocado talvez pela ondulação no porto de Dili. Isto aconteceu a 16 de maio e apenas alguns dias depois, no final de um comício em Tacitolo, nos arredores de Dili, outra cena de abuso ficou gravada. Primeiro, Xanana faz questão que a jovem o abrace, ele próprio coloca o braço dela na sua própria cintura, enquanto ele a abraça igualmente. E depois força o beijo na boca. Mesmo se há quem se tenha posicionado à frente da câmara, o beijo é visível, assim como o esgar de repúdio da jovem. Na comunicação social timorense, o silêncio impera, nada foi publicado até hoje. Já nas redes sociais, o caso tem sido falado, bastante criticado, mas também muito desvalorizado. Os apoiantes políticos de Xanana Gusmão dizem que os vídeos são falsos, que são imagens manipuladas por alguém a mando dos adversários políticos do CNRT, o partido de Xanana Gusmão. É evidente que não é o caso, não há aqui nenhuma manipulação. Aliás, o vídeo do beijo foi divulgado em direto durante a transmissão do comício e é da responsabilidade da organização do comício e dos serviços de comunicação do partido de Xanana. Segundo os relatos que nos chegaram de Timor-Leste, o silêncio que abafa este escândalo é imposto pelo medo. Xanana é um tipo com poder. As pessoas têm medo. Os familiares das jovens pediram para os vídeos serem apagados, não só por vergonha, mas por medo.